Ofertão, Toque Show, quero te ver por aqui. Ofertão Talk Show, a gente se vê por aqui. Estamos na Inforpel, aqui uma miscelânea de ofertas do Balão da Guarita. Estou aqui ao lado dela, nossa grande amiga Monique, representante da loja. Olha, vamos falar hoje sobre utilidades do lar. Olha só que pratos maravilhosos Duralex você encontra aqui na Inforpel, porque tem utilidade por lá. Aqui também você encontra frigideiras. Olha, frigideiras aqui é um conjunto que vem com duas. E dá vem a colherzinha para você mexer o alimento. Você encontra também peneiras. Olha aí, dona de casa. Uma peneirazinha bacana, hein? Para você também que gosta de cozinhar em casa, é bom ter todos esses aparatos. Olha aí, uma garrafinha pequena. Essa é boa para colocar leite, né? Pequenininha. Tem a grandona para colocar o café. Você encontra também aqui colheres. Olha só que conjunto maravilhoso de colheres. Tramontina, viu? Tramontina, dá melhor. Copos também, você encontra copos. Ralador, universal. Olha, é um leque maravilhoso de ofertas e utilidades por lá. Não esquecendo dos copos de vidro, viu, ô Monique? Olha aí, copos de vidro bonitos, viu? Com detalhes, você encontra aqui na miscelândia de ofertas, na Inforpel do Balão da Guarita. Você não pode ficar de fora, porque aqui a qualidade está no preço e com certeza na recepção. Então vem para a Inforpel do Balão da Guarita, vem para cá. Venha pra cá. É isso aí, estamos esperando por você.